Noite, 8 horas mais 3 minutos. Seja bem-vindo ao Show dos Esportes entrando no ar na Gaúcha nesta segunda-feira, dia 8 de abril. Também imagens no YouTube de GZH. Hoje é noite de debate aqui no Gaúcha Esportes, para a Casa da Gaúcha, onde os amigos e os esportes se encontram no Viva Open Mall. Um abraço para toda a turma aqui do GSB, a turma do Brechó do Futebol, conosco aqui nesta noite. E que tem a parceria também de KTO.com, onde a diversão acontece. E unidos à Casa da Volks, na Ipiranga, pertinho da PUC. Então, daqui a pouco teremos nossos convidados aqui na bancada. Teremos José Alberto Andrade, Gustavo Manhago, Rafael Collin, Keke e Vaguinha. Vamos, é claro, ainda repercutir aí a final do Campeonato Gaúcho e também projetar aí o meio de semana com Copa Libertadores da América amanhã, Copa Sul-Americana na quarta-feira, dupla Grenal em campo. E a gente, é claro, vai trazer todas as informações e debater aí este momento dos dois times. Sempre lembrando que o giro de largada aqui do programa tem a parceria de Leite Dália, o leite que combina com o seu momento. Nova Sete Campos Amburano e Nova Vodka Valesa, beba com moderação. E o The Comfort Fronteira Hotel, mais novo conceito de hotelaria em Santana do Livramento. Vamos lá, Alan Castro, girando os destaques desta segunda-feira. Leite Dália, Sete Campos e Vodka Valesa, The Comfort Fronteira Hotel, atualizando as primeiras informações do Grêmio. Alô, Rodrigo Oliveira! Fim das comemorações e recriação do clima de mobilização. Essa é a ideia do Grêmio para o jogo contra o Huachipato nesta terça-feira. Após as celebrações pela conquista do Hepta, a prioridade da direção e da comissão técnica do Grêmio é de incutir no grupo de jogadores a ideia de preparação para um jogo grande. Afinal, se o Grêmio não vencer o Huachipato nessa terça-feira, 19 horas, o Grêmio chegaria na terceira rodada do Grupo C em La Plata contra o Estudiantes numa situação de pressão, numa situação desconfortável na tabela. Por isso tem que ganhar. E o Grêmio deve ter duas mudanças. No gol, Marquezin está ganhando a posição de Kaique, por opção técnica. E na zaga, Pedro Jeromel deve ser preservado por questões físicas. Ele estava voltando de lesão e só jogou na final contra o Juventude sábado, por ser uma final e por ser o Jeromel. O provável time do Grêmio tem Marquezin, João Pedro, Rodrigo Eli, Kahneman e Mike, Vila Sante, Pepe e Cristaldo, Pavon, Diego Costa e Gustavo Nunes. O atacante Soteldo, já recuperado de lesão muscular, jogou por 11 minutos contra o Juventude na partida de ida e 12 minutos na partida de volta. Ou seja, apesar de clinicamente curado, ele está longe de ter as melhores condições físicas. Por isso segue no banco, mas ele vai voltar ao time titular em breve. E quando isso ocorrer, a dúvida é quem sai. Hoje, o candidato natural seria o garoto Gustavo Nunes, apesar do seu bom desempenho. Mas, pelo bom momento do Cristaldo, esfriou aquela ideia já cogitada de o Soteldo atuar como um meio atacante centralizado. A Arena espera um público de 39 mil torcedores na partida dessa terça contra o Huachipato. E o Grêmio prepara para o segundo semestre uma mini reformulação no grupo. Prepara algumas saídas. Bruno Vini está indo para o Vitória. Jogadores como João Pedro Galvão e Lucas Bessosi terminam o empréstimo no meio do ano e não terão os vínculos renovados. E há atletas que podem ser negociados, como Natan Pescador, Galdino, entre outros. E o Grêmio busca reforços. As prioridades são zagueiro e centroavante. Um centroavante de certo impacto para ser alternativa a Diego Costa, e um zagueiro também de estofo. Os nomes de Rodrigo Caio e R. Mina são alguns dos analisados. Com o Grêmio, Rodrigo Oliveira.
Obrigado, Rodrigo Oliveira. 8:08 agora, atualizando os destaques do Internacional. Alô, Valéria Possamay. Boa noite, Lucianinho, e a todos que estão conosco aqui no Show dos Esportes. O Inter anunciou de forma oficial a contratação do goleiro Fabrício, que estava no Nova Iguaçu, foi vice-campeão do Campeonato Carioca. O jogador já está em Porto Alegre, passou por exames nesta tarde, teve também o seu nome publicado no BID e agora está regularizado tanto para atuar no Campeonato Brasileiro, como na Copa Sul-Americana. O Inter havia colocado o nome do Fabrício na chamada lista de boa-fé da Conmebol, que permite que ainda nesta fase de grupos, o Inter possa realizar até 5 trocas na lista oficial de jogadores inscritos para esta competição. Em relação ao trabalho no campo, no CT Parque Gigante, a novidade ficou por conta da presença do Arangues. O volante havia sido liberado ainda da estreia da Copa Sul-Americana para passar por um procedimento ocular. Ele está de volta, liberado pelo departamento médico, e é mais uma opção para o técnico Eduardo Cudê para os dois próximos jogos. Ainda há uma questão envolvendo o Ener Valência. Ele novamente foi ausência no trabalho do campo, está se recuperando de um problema no pé esquerdo e a tendência é que ele não fique à disposição já para a Copa Sul-Americana neste meio de semana. O técnico Eduardo Cudê, que ainda terá um último treino nesta terça-feira para definir a escalação, mas a tendência é de uma formação alternativa para o jogo desta quarta diante do Real Tomayapo pela segunda rodada da Copa Sul-Americana, jogo que será no estádio Beira-Rio, e a força máxima está sendo preparada para o jogo do sábado contra o Bahia na estreia do Brasileirão, que é a prioridade do Inter nesta temporada de 2024. Ainda em relação aos negócios, há uma saída encaminhada. Carlos De Pena, que está fora dos planos para esta temporada, está sendo negociado com o Bahia. Com os destaques do Inter, Valéria Possamay. Valeu, Valéria Possamay, destaques do Inter, aniversariante deste 8 de abril. Show dos esportes de KTO.com, onde a diversão acontece, e unidos à Casa da Volks na Ipiranga, pertinho da PUC. Um abraço aqui para a Letícia da Tornac, que está aqui hoje, também presente conosco no Gaúcho Esportes Bar. Ao Adriano, enfim, que está aqui gerenciando todo o processo, organizando a casa. E vamos subir a serra. É hora da dupla Caju, hein? Fala, Eduardo Costa! O Juventude entra na semana de estreia no Campeonato Brasileiro. No próximo sábado, encara o Criciúma no estádio Heriberto Rilse, lá em Santa Catarina. O técnico Roger Machado começa sua caminhada com o time alviverde na primeira divisão nacional. Após o vice-campeonato gaúcho, na entrevista coletiva no sábado, tanto o técnico Roger Machado como o presidente Fábio Pizzamilho falaram sobre o Juventude pensar em algo a mais e não apenas em brigar para não cair. Quem sabe o Juventude brigando por uma Sul-Americana no Brasileirão, que começa no sábado. O clube que reforçou o seu elenco, alguns nomes nos últimos dias, como o lateral direito João Vitor, que veio do São Luís, lateral esquerdo Igor Inocêncio e o volante Thiaguinho, ambos que pertencem ao Água Santa. Outros nomes podem chegar nos próximos dias. Já o Caxias tem a Série C no outro final de semana, sem ser o próximo, no outro da outra semana ainda, quando encara a equipe do Atlético no estádio Centenário. O técnico Argel Fuchs, no próximo final de semana, deverá fazer um jogo treino em preparação para a terceira divisão nacional. Fabian Volpe, goleiro que foi um dos responsáveis pelo acesso do clube para a Série C no ano passado, não permanece. Seu vínculo chegou ao final e o clube e o atleta não chegaram a um acordo financeiro, por isso Fabian Volpe não continua. Outro camisa 1 chegará nos próximos dias no estádio Centenário. O atacante Vitor Feijão, zagueiro César Henrique e também o volante Emerson Martins, esses já renovaram seus contratos e permanecem para a terceira divisão nacional. Com as informações da dupla Caju para o Show dos Esportes, Eduardo Costa. Valeu, Eduardo Costa, estamos no Gaúcho Esportes Bar nesta noite com debate. Daqui a pouco está todo mundo aqui. O Maiago estava saindo lá do estúdio, vindo do Gaúcho ZH 19 horas. A Keck já está aqui, o Colin também, o Zé Alberto, o Vaguinha, está todo mundo aqui. O pessoal está nos bastidores. Daqui a pouco o debate vai pegar fogo aqui no Show dos Esportes, mas a gente tem que atualizar o noticiário do futebol feminino. Carol Freitas, Carol, atualiza pra gente, tem Grenal segunda-feira que vem, hein, Carol? Quem nos ouve? Pois é, na próxima segunda, então, contagem regressiva, uma semaninha pro primeiro Grenal
do futebol feminino profissional. A partida vai ser realizada pelo Brasileirão Feminino, quinta rodada. Então, Inter e Grêmio vão se enfrentar na segunda às 8 da noite. O local da partida ainda não foi divulgado pela CBF, mas a expectativa é que o jogo ocorra no Sesc Protásio Alves, porque tem mando de campo das gurias coloradas. Lembrando, né, como eu falei anteriormente, que este é o primeiro Clássico Grenal do Brasileirão, depois teremos mais um ainda, ou mais do que um, né, no gauchão feminino. Futebol feminino sempre pra KTO.com, onde a diversão acontece, e dose dupla de benefícios pós-Unilassalle. Super desconto mais curso de inglês grátis. Aproveite. Valeu, obrigado, Carol Freitas, atualizando pra gente os destaques do Resenha das Gurias do Futebol Feminino aqui no Show dos Esportes, direto do Gaúcha Esportes Bar, em imagens também no YouTube de GZH. Vamos fazer o seguinte, uma pausa rápida, 30 segundinhos para uma inserção política obrigatória e a gente já volta. José Scorsato, presidente da FGTAS. Trabalha com o PDT, no Cine. Show dos Esportes, KTO.com, onde a diversão acontece, unidos à Casa da Volks, na Ipiranga, pertinho da PUC. Vamos com o destaque olímpico. Alô, João Pretzel! Foram anunciados hoje os jogadores convocados para as seleções brasileiras, masculinas e femininas, de basquete 3x3, que vão disputar o pré-olímpico do Japão. A data do torneio já está definida. Será realizada entre os dias 3 e 5 de maio. No masculino, o Brasil conseguiu a vaga no pré-olímpico após o quarto lugar no último Mundial, sob o comando do treinador Thiago de Sordi. Os brasileiros estão no grupo A, ao lado de Lituânia, Letônia e Porto Rico. Já no feminino, a vaga veio com o segundo lugar na última América Cup. No grupo A, as brasileiras vão ter a companhia da Alemanha, Japão e Áustria. Lembrando que as equipes se enfrentam dentro dos mesmos grupos e as duas melhores colocadas vão para as semifinais. Apenas os campeões se credenciam a disputar os Jogos Olímpicos de Paris. A gente fala sempre de esportes olímpicos aqui na Rádio Gaúcha, para KTO.com, onde a diversão acontece. Tramontina, respeito pelo seu churrasco. Lojas Benoit, fazendo a sua vida bem melhor. Florestal Alimentos, há 88 anos, proporcionando doces emoções. E Fruqui. Valeu, obrigado, João Pretzel, com os destaques olímpicos aqui no Show dos Esportes. Deixa eu lembrar que o debate sempre das segundas-feiras, ele tem a parceria especial das lojas Quero Quero. Fazer parte da sua vida é tudo pra gente. Grupo IESA apresenta o Abril Eletrizante BID. IESA, com toda a linha BID, com descontos e bônus do seu usado, hein? Confira. Vem pra Claro, com a Claro você se conecta com o que mais ama. Sicredi, não é seu dinheiro, é ter com quem contar. KTO.com, onde a diversão acontece. Trilegal, sua vida muito mais Trilegal. O pessoal já está se acomodando aqui, Zé Alberto chegando, Rafael Collin também, Keck e Vaguinha já estão aqui na bancada. Vamos fazer o seguinte, eu tenho que chamar o destaque dos esportes internacionais. Alô, Matheus Léo, boa noite. Boa noite, Lucininho, e a todos que estão conosco aqui no Show dos Esportes da Rádio Gaúcha e que agora também está em live no YouTube de GZH. O Boca Juniors, Lucininho, divulgou uma série de punições que sofreu da Conmebol. O motivo da sanção foram atos racistas no jogo contra o Palmeiras, na Bombonera, em setembro do ano passado, na semifinal da Conmebol Libertadores. O time argentino, que está no grupo do Fortaleza na Copa Sul-Americana, pagará $100 mil, aproximadamente R$ 506 mil, terá a redução de quase 50% de um dos setores de seu estádio, cerca de 3 mil pessoas a menos, e hasteará uma bandeira com os dizeres "chega de racismo". Em um dos vídeos denunciados pelo Palmeiras no ano passado, um torcedor com a camisa do Boca Juniors segurava um celular que exibia a palavra "macaco" na tela.
Outro vídeo mostrava torcedores do time argentino imitando macaco. Portanto, Lucininho, esse é o destaque dos esportes internacionais, que aqui na Gaúcha tem a parceria de KTO.com, onde a diversão acontece. Obrigado, Matheus Leal. 8:18 é o show dos esportes direto do Gaúcho Esportes Barra. Roubei até o outro microfone aqui, eu tô usando dois, que é a fome da pessoa. KTO.com e Unidos. Todo mundo postado aqui já. José Alberto Andrade lá na ponta direita. Tudo bem? Tudo bem, Zé Alberto. Rafael Collin mais pela meia direita. Jogando centralizado, Vaguinha como centroavante. Tudo bem, Vaga? E aí, Lucianinho? Tudo certo? Tá melhorando. É? Tá, vai melhorar. E a Kek aqui tá como meia esquerda, né? Tamo aí, Lucianinho, tamo aí. Meio sem voz, né? Pois é, cadê essa voz? Comemorar, né? É. De tanto comemorar. Tudo normal no Rio Grande do Sul. Que falta de profissionalismo. Tava no meio da galera. No meio da galera comemorando mais uma vez. De profissionalismo é muito bom. O sétimo seguido. Esses identificados, eu vou te dizer uma coisa. É, mas a Kek tá se recuperando do sábado ainda, né? E estamos aguardando o Gustavo Manhaco, que está vindo, né, na sequência. A gente tem que chamar em seguida um intervalo com uma inserção política obrigatória, porque estamos, né, os ouvintes estão ansiosos para ouvir essa inserção. Vamos fazer o seguinte. Eu só vim hoje aqui. Só para ouvir as inserções. Porque eu sabia que era um programa com inserções políticas. É, viu? Então. E com imagens no YouTube de GZH. Todo mundo bonitinho aparecendo. O pessoal do GZH fica muito brabo, porque as inserções políticas não têm imagem. É, não pode ter imagem. Vamos fazer o seguinte, uma manchete para cada um. Zé Alberto Andrade. Começando por ti, a tua primeira manchete, Zé Alberto. Minha primeira manchete, Lucianinho, é... Vou ser polêmico. Opa! Mas aí que é bom, né? Ah, eu entendo a obsessão colorada. Então, a obsessão colorada, e por isso eu até justifico o fato do Inter não ter time titular contra o time boliviano. É um bom assunto pra gente tratar na volta. Tua manchete, Rafael Collin, o Barão da Madrugada. O Grêmio é merecidamente heptacampeão gaúcho, mas tem que ter grupo para o restante da temporada. E o Internacional, se não tiver intensidade, que é o que o Coudet bate tanto nessa tecla, ele não vai ganhar a sua prioridade da temporada. Muito bem, senhor Rafael Collin. Vaguinha, Wagner Martins, a tua manchete. Que tudo o que aconteceu tenha sido uma lição. E que todos tenham entendido isso. Importante manchete também do Wagner Martins para a gente tratar na sequência. Kek, tua manchete. Como é bom torcer para um time que não aceita ver ninguém além dele levantar a taça na sua casa. Aí a Kek. Foi uma provocação para alguém especificamente ou não? Ah, só estou valorizando esse feito do meu time, que tem 13 finais dentro da arena e 13 taças levantadas por ele mesmo. Acho que vamos começar por aí, né? Vamos começar pelo que aconteceu para depois a gente avançar no que vai acontecer. Que o Grêmio tomou um susto, né? Saiu perdendo aqui, o jogo. Ó, pro debate, olha aqui. O que que tá... Vai tirar o... Vem. Tem que ver se te pegou a imagem ali, mas também... É o seguinte, Kek, o Grêmio tomou um susto, tomou um gol muito cedo no jogo. Mas teve cabeça no lugar, foi para cima, o Juventude acabou sentindo quando o Grêmio foi para pressão, tomou 2 gols em 2 minutos praticamente, e depois no segundo tempo, claro, o Grêmio teve a vantagem e só ampliou na reta final do jogo, fazendo 3-1. O que fica de legado do título? A gente sabe, né, que o Gaúchão é o campeonato que talvez seja o mais fácil de ganhar, talvez não, com certeza é o mais fácil de ganhar, mas o Grêmio ganhou, no caso do Inter que a gente falou, não chegou na final. O Juventude fez um bom papel, é o vice-campeão. O Caxias acabou como campeão no interior. Eu nunca entendo essa lógica, mas enfim, né, o vice-campeão não é o campeão no interior, mas tudo bem. Esse ano o Caxias levou, porque ano passado ele perdeu essa possibilidade, porque ele foi o vice-campeão. Mas o que que fica de bom do Grêmio e o que que fica de preocupação, Kek? Olha, de bom o que eu vejo é a evolução do time ao longo do campeonato, Lucianinho. A gente começou um campeonato com um time bastante descaracterizado para o que terminou, né? O Grêmio conseguiu reforçar muito bem, eu acho que foi pontual nas suas contratações, ainda falta
melhorar um pouquinho a defesa, né? A gente está com essa preocupação. Acho que aí foi o grande erro do Grêmio em ter avaliado o Jeromel como um reforço. E o Jeromel, infelizmente, ele não está conseguindo jogar todas as partidas. Daqui a pouco ele precisa até de 15 dias para jogar uma partida. Então isso é o que mais me preocupa para o restante da temporada, principalmente nesses primeiros jogos aí de Libertadores e Campeonato Brasileiro. Mas o que fica é a evolução do que o Renato conseguiu construir dentro do gauchão em até momentos que não foram favoráveis ao Grêmio. Eu lembro do Renato falando muito sobre isso depois do Grenal, ter a calma, né, e a tranquilidade de entender que o campeonato não tinha acabado naquele momento e evoluiu, mostrando um futebol um pouco melhor ainda. Não é o ideal daquilo que a gente espera ver, mas a gente viu um Grêmio indignado. Eu vi um Grêmio indignado no sábado, que não aceitou perder. Ele realmente levou um susto. Poderia ter tomado outros, né, sustos ali ainda no primeiro tempo, mas conseguiu ser cascudo. Eu acho que muito pelo ânimo que o Diego Costa deu ao time, assim, durante aquele primeiro tempo, o Grêmio conseguiu se sobressair na partida, superar minha expectativa de virar ainda no primeiro tempo e demonstrar sua grandeza dentro da sua casa e confirmar esse título. Então, eu acho que vai mais ou menos por aí, viu? A evolução do time ao longo do campeonato e a minha preocupação, certamente, ainda com a defesa. Eu tenho impressão, gente, que o Diego Costa, pelo menos na minha opinião, eu acho que ele entregou mais do que eu esperava dele. Sem dúvida. Porque se tu olhar, olha esse jogo da decisão, especificamente o último jogo. Ele combateu, ele saiu depois dos 41, porque ele participou do lance do terceiro gol. Imagina um jogador que já que tem uma, né, uma rodagem, tem 35, 36 anos. 36. Não me tirem para convencido ou para cantador de marra, Luciano. Mas é que tu já sabia. É mais ou menos isso. Não sabia nessa intensidade. Não, claro que não. Isso eu não vou chegar a esse ponto. Mas quando o Diego Costa, talvez alguns lembrem aí, quando o Diego Costa chegou ao Grêmio, eu até, no ponto de vista aquele da comunicação, eu estou sempre ligado na comunicação dos clubes, que hoje em dia é muito importante, porque a gente não assiste treino, não tem acesso a nada e a ninguém. Então a gente depende muito da comunicação dos clubes. O Diego Costa chegou no aeroporto, não falou com ninguém. E tinha um torcedor esperando ele. E o Grêmio depois tinha um jogo, que eu não sei se não era nem o Grenal. O Grêmio demorou para apresentar o Diego Costa e não falava em Diego Costa. Ele botou a nota oficial. Ah, e nenhum dirigente falou para dizer, olha, o Grêmio contratou Diego Costa. Ninguém se empolgou da direção em chegar e dizer, olha, estamos contratando esse jogador que agora a gente sabe direitinho quem é. E eu critiquei o Grêmio. Eu, cara, foi o que bastou, Keke. Não sei se tu também... Tua, talvez até mesmo, porque para nós é mais, a gente é mais vulnerável a esse tipo de crítica. Cara, baixou assim aquela coisa organizada que tem nos clubes, que tem nas redes sociais, para dizer quem sou, quem é o Zé Alberto, para criticar o Grêmio, dizer que o Grêmio teve vergonha. Eu disse que o Grêmio parece que teve vergonha de apresentar, porque ele queria mesmo era o Funes Mori. Te lembra? O Funes Mori, o Celso Rigo disse, animado no Show dos Esportes. Tá, o Diego Costa foi de uma hora para outra que veio. Só que o Diego Costa é maior que o Funes Mori e a torcida do Grêmio naquele momento. A diretoria do Grêmio, ela não se deu conta disso. E aí, com aquela chegada do Diego Costa, criou essa coisa da desconfiança. Olha, ele pode ter a idade que tem, ele pode ter muito menos do que ele já entregou na Europa. Mas se tu soubesse, se ele tiver inteiro fisicamente e constava que estava... Não tem como não pensar... E se ele tivesse assim como ele estava, né? É, também. Mas não tem como tu pensar que no futebol gaúcho, que no campeonato gaúcho, com tudo que ele sabe, ele poderia ser diferente. Não era o Luis Suárez, mas ele é muito diferente. É que eu acho, Zé, que todo o contexto que envolveu a contratação do Diego Costa contribui. Porque desde a primeira manifestação da direção lá no início da pré-temporada foi que o substituto do Suárez ia ser um grande nome, que viria da Europa, se alimentou uma expectativa muito grande do torcedor. O Renato falando que ia ser uma contratação... que ninguém ia criticar, que a imprensa ia gostar, que os torcedores iam gostar, que todo mundo ia gostar. E aí, quando surge o nome do Diego Costa, não que ele não seja esse grande nome, mas ele estava livre no mercado desde dezembro.
Ele poderia ter vindo no início da temporada, ter feito uma pré-temporada com o Grêmio, ter jogado o Grenal. Eu lembro que a gente, né, teve que jogar o Grenal com o JP Galvão. Então essa demora para contratar fez com que o Grêmio também tivesse uma apresentação meio tímida do Diego Costa. E além da desconfiança que a gente tinha dele, que Diego Costa que vem, né? Porque nas últimas duas apresentações dele no futebol brasileiro, ele não performou tão bem. No Galo ele não tinha ido muito bem, no Botafogo também não, era reserva do Tinho Soares. Então a gente tinha essa desconfiança. Será que a questão do fato de ele ter vindo para ser o protagonista fez a diferença também até na cabeça do jogador? Eu acho que a experiência porque no dele... Galo, vamos combinar, ele tinha que dividir, no Botafogo também tinha que dividir com o restante. É que assim, é um cara que encaixou naturalmente no ataque do Grêmio, a responsabilidade era grande, né? Substituir Luizito Soares, poxa vida, não preciso falar mais nada sobre isso. Só que a experiência dele fez com que ele entrasse com naturalidade. Um outro perfil e mostrando dedicação ele ganhou a torcida, os gols começaram a aparecer e aí tudo foi natural. Nos momentos decisivos, inclusive, ele acabou aparecendo e aparecendo tão bem que para mim ele foi o craque do Campeonato Gaúcho. Existe uma disputa entre ele e o Cristaldo, né? Eu acho que eu não tenho muita dúvida, porque ele muda e ajuda o próprio Cristaldo. O Cristaldo ele só passou a jogar melhor depois da chegada do Diego Costa. Então é isso, e comparando com quem estava de centroavante no Grêmio, foi uma mudança radical, fundamental para o Grêmio realmente virar um outro time depois da primeira fase. Porque além do Diego Costa, o Pavon chegou, isso fez o Cristaldo crescer, o Renato botou o Cristaldo mais para pisar na área e isso foi uma grande medida do Renato, então só aí a gente já vê alterações significativas de um Grêmio da primeira fase para o Grêmio depois na fase de mata-mata do Campeonato Gaúcho. E é como a Keck falou, é uma evolução que agora tem que continuar no decorrer da temporada, porque não adianta se iludir que com esse grupo o Grêmio vá conseguir ganhar Libertadores, vá conseguir ganhar Brasileirão, porque na hora que tu tem que trocar, os reservas mostraram que tem realmente muita dificuldade. Não, e até eu quero tratar disso na sequência. Deixa eu dar uma boa noite para Gustavo Manhago, que se juntou a nós. Manhago, seja bem-vindo. Tudo bem? O Peperoni te espera. Já foi pedido, senão. Não foi pedido, mim. Não. Deixa deixamos para ti. Ô Colin, nisso que tu tá falando, por favor, a gente tá num debate aqui, por favor, interrompa e agora vamos lá, né? Quietinho, Luciano. Tá quietinho, eu sei que o assunto não tá no assunto que tu quer ainda, mas a gente vai chegar nele. Mas quando eu dei a manchete falando sobre a lição e tomara que a gente... eu tenho certeza que boa parte da torcida já entendeu, mas a minha preocupação é lá dentro, né? E tomara... Como é que está o ambiente dentro? E tomara, né? tomara que a lição tenha chegado lá dentro. Lá, porque é lá que está o problema. Porque o Inter não leva o Campeonato Gaúcho porque perde um jogo para o Juventude. A gente estava comentando fora do ar aqui, né, Collins? Porque não disputou o jogo. O Inter não disputou o jogo. O Inter entrou achando que ia ganhar a qualquer momento. Então, essa é uma parte que eu espero que a gente tenha aprendido, né, com essa lição da eliminação. E a outra tem a ver com o assunto, que é o Diego Costa, que foi um jogador que ninguém queria. Essa que é a grande verdade. Num primeiro momento, ninguém queria o Diego Costa no futebol brasileiro. Ninguém demonstrou interesse na contratação Abel, do jogador. Abel Fernandes queria. Abel Ferreira queria. Eu lembro disso. Pediu o Diego Costa. Bom, então por que ele não foi pro Palmeiras? Bom, aí eu não sei te dizer, mas eu lembro dessa manchete. Abel Ferreira queria Diego Costa. Bom, e eu lembro que a gente até ficou pensando, mas o que o Abel quer com o Diego Costa? Porque o Diego Costa não tinha apresentado nada. Então eu vou refazer. O Grêmio não queria o Diego Costa. O Zé acabou de dizer. Além do Funes Mori, outros nomes foram especulados aqui. Abubakar. Então, assim, ele era, no mínimo, terceira opção. Mas eu não quero desmerecer o Diego Costa e concordo com vocês. Para mim, é o craque do campeonato e decidiu a final. Eu queria a final. Diego Costa. No Inter? Olha, no Inter é que no Inter aconteceria. Eu queria no Inter também, mas é que no Inter aconteceria o mesmo que aconteceu. Aí sim,
no Botafogo. É que o Inter já tinha contratado o Alário e já tinha o Borré encaminhado também. Então, assim, além de já ter o Zé Alberto tá querendo no Grêmio? Zé Alberto tá querendo no Grêmio. Não, eu quero ter. Não, mas assim, Lucianinho. Agora eu quero o Messias. Nós fizemos festas no aeroporto para Ener Valência. Lotamos o aeroporto para Lucas Alário. E por último, lotamos o aeroporto para Borré. O Diego Costa, como o Zé lembrou aqui, não teve recepção alguma para ele. E quem decidiu o Campeonato Gaúcho foi o Diego Costa. Então, assim, todos os jogadores do Internacional precisam entender que a festa para eles, a próxima festa para eles, vai ser quando ganhar uma taça. Não tem mais. Não tem mais vaga em Libertadores, não tem mais classificação para semifinal, não tem mais festa para isso. Ganhar Grenal. Não tem mais festa para. Claro que ganhar Grenal é bom e a gente vai comemorar se ganhar do Grêmio no Campeonato Brasileiro. É óbvio que isso que vai acontecer. Agora, tomara que eles entendam isso, que para comemorar título, tu tem que te entregar dentro de campo. E esse é o exemplo. E aí eu já fiz o meia-culpa, como torcedor do Inter, já fiz esse meia-culpa. Porque foi realmente muito confete no primeiro, durante o Campeonato Gaúcho. Muito confete para todo mundo. Mas tu pra fala dirigente... isso porque algo está ruim no vestiário? Há algo ruim no vestiário do Inter? Porque não, eu concordo contigo. Em termos de relacionamento? Relacionamento. E todos têm que caminhar para o mesmo lado. Não, eu acho mesmo que... com um monte de coisa assim, que aconteceu no Gaúchão. Pelo que aconteceu depois do jogo contra o Juventude, é evidente que ficaram algumas arestas a serem aparadas. Que só a vitória vai devolver. Tá, mas tem coisa lá dentro que ficou ruim, sim. Não, e que bom que tenha ficado ruim, né, Colin? E que bom que tenha ficado um ambiente que eles tenham sentido isso. E que tenham se cobrado lá dentro. Porque a pior coisa que tem para um time que está derrotado é, não, então tá, beleza, perdeu, mas daqui a pouco a gente vai ganhar do Real Tomaiapo e tá tudo certo. A Vaguinha, todo mundo despreza o gauchão, né? Mas pro Inter era fundamental claro ter ganho o gauchão. Claro que era, e é por isso que eu tô falando. Então só pra concluir. Pro Grêmio é o sétimo, é histórico, ok, mas o efeito pro Inter ele seria, sei lá, diferente, porque o Inter tem uma necessidade de afirmação. E tu tomar um tropeço num começo de temporada, já de cara... Claro. Nós queríamos tu muito. Cria uma pressão para o que vem pela Nós frente. Nós queríamos muito ganhar o Campeonato Gaúcho. Então, agora o Inter está mais pressionado. Só para concluir, eu já fiz o meu meia-culpa. Acho que uma parcela importante da torcida do Inter também precisa fazer uma reflexão. Porque comemorar antes dos caras entrarem em campo não funcionou. Isso é um fato. Não funcionou. Então, assim, claro que é uma demonstração de amor e de carinho. Receber os caras também é legal, bacana e tudo. Mas agora a cobrança precisa ser jogo a jogo. Mas tu faz uma cobrança ao Cudê, a rede social vem armada pra cima de mas ti. Mas tá errado. Tem um monte de fã do Eduardo Cudê que não abre mão disso aí. Eu não acho que o Cudê tem que ser demitido, acho que ele tem que ter sequência no trabalho dele. Agora, ele ganhou o quê para ser exaltado? Com certeza. Ele ganhou dois clássicos grenais. Ele ganhou dois clássicos grenais. E a troca que ele fez lá no Rio, no jogo contra o Fluminense, que ele estava com um jogador a mais, e a derrota depois no Beira-Rio, os dois jogos contra o Fluminense, tem falha dele. Ele tem que ser cobrado. Agora no Gauchão tem falha dele. Ele é um dos grandes responsáveis também. E muito colorado não admite isso. Então é isso que eu estou pedindo. Que o torcedor do Inter faça esse é que daí essa parece leitura que vocês já estão dando pau, né, em cima do treinador direto. Não, é isso que eu estou dizendo. O que a rede social lá tá mostrando? Se tu diz qualquer um ai com relação ao trabalho do Cudê, tu toma pancada. Eu não precisa nem dizer ai. Mas aí é que tá. Eu não disse nada contra o Cudê e fui patrolado. Não, mas... Ao contrário, eu admiro o Eduardo Cudê. Gente, com todo respeito, Zé. E fui patrolado, não pode citar o nome do Cudê. Com todo respeito ao presidente Alessandro Barcelos. Presidente Alessandro Barcelos, que deve estar nos ouvindo, um grande abraço a ele. Mas o presidente Alessandro Barcelos foi exaltado pelo torcedor do Inter como se fosse um dos maiores presidentes dos últimos anos. E ele está começando agora a segunda gestão, e eu acredito muito no trabalho que faz o presidente Alessandro Barcelos. Já tive a oportunidade de conversar com ele, de entender as ideias e os projetos que ele tem para o Inter, e que são coisas realmente boas que estão por vir em termos de organização, estrutura de clube. Acho muito legal realmente. Agora, eu acho que até ele concorda que foi demais
para um presidente que não ganhou absolutamente nada até agora. Então nós colocamos, nós, torcedores do Inter, colocamos todo mundo lá em cima, sem ter conquistado um troféu. E essa é a lição que nós temos que aprender. Estou responsabilizando a torcida do Inter pelos fracassos? É óbvio que não. Que os responsáveis estão lá dentro de campo. Eles ganharam o carinho. E agora é a hora da resposta deles. E que a resposta tem que ser dada quarta-feira. É um time amador da Bolívia, que está na elite há 3 anos, 2021. É que o Tomayapo vem para a primeira divisão boliviana. Mas não interessa. Essa história do Inter preservar jogadores para enfrentar o Bahia é um absurdo para um time que não ganhou nada. Não ganhou nada. O Valência está machucado, está com uma pancada no tornozelo. Não, acho que o Valência e o Arangues, os dois que tem um salvo conduto de não estar, né? E que tem grupo. O resto tem que jogar todo mundo, tem que fazer 7-8-0, começar a pegar o ânimo de novo do torcedor. Aí sábado contra o Bahia vai ter 40 mil no Beira-Rio e tal. Vai ganhar do Tomayapo com os reservas? Vai ganhar, porque é um time amador. Mas por que não jogar com os titulares, não ter o time, a força máxima? É inexplicável. Jogou uma partida nos 15 dias. Eu respeito a tua opinião, Manhago. E eu tenho, e assim, a maioria, pelo que eu fiz uma enquete ontem, e a maioria quer time titular. Eu perguntei, contra o Real Tomayapo, titulares, misto ou reservas? Deu mais 50% para titulares. Então, a maioria da torcida quer também um time titular na quarta-feira. Eu tenho uma leitura um pouco diferente. Porque o Campeonato Brasileiro, ele é uma obsessão para nós. Agora vamos falar a mesma língua. Foi minha manchete, lembra? Eu vejo o Campeonato Brasileiro como, assim, a nossa grande esperança da temporada. Claro que se vier um título de Copa Sul-Americana... Mas não é o caminho mais difícil, Vaguinha. Eu com certeza. São 38 rodadas, com certeza, que tem que manter. Só que os adversários são difíceis. Eu sei, também. Serinho, mas a gente precisa ganhar o Campeonato Brasileiro. Tá? E depois de perder o gauchão da forma como a gente perdeu, eu acho que vamos chamar de ganhar louco. Alguma coisa. Não, tá bom? Só para justificar, Manhago. Contra o Bahia, o Inter tem que estar 100% para ganhar o jogo. E se não ganhar, não ter nenhuma desculpa. Porque daí a gente vai saber qual que é o Real Inter que está abrindo o campeonato. Aonde a gente vai chegar. Porque eu não quero desculpa do meio de semana assim. Ah, mas o time jogou na quarta-feira, foi um jogo que desgastou também a sequência. Eu não quero isso. Eu quero força máxima. E contra o Real Tomayapo, eu acho que tem que botar os caras que estão precisando de ritmo de jogo. Rocher, Thiago Maia, o Borré, esses caras precisam jogar. Agora, força máxima para mim aí é uma visão minha, né? Já disse que sou parte da minoria, mas é uma visão minha. 100% é no Campeonato Brasileiro. Bom, eu dentro disso que o Vaguinha falou, e foi o meu destaque, a obsessão colorada. O torcedor do Inter, há algum tempo já a gente ouvindo ele em alguns momentos falava que tinha que largar, não é largar, mas tinha que priorizar o Brasileirão a Libertadores. Em outras, mas anos atrás, assim. E eu não entendia bem esse negócio, porque a Libertadores virou uma obsessão gaúcha, os títulos mundiais passam necessariamente pela Libertadores. Mas se criou um ambiente tal que o título brasileiro é aquela recordação que nem todos os colorados têm. É de 40 e tantos anos, nem a Copa do Brasil. 45 anos vai completar agora em 2024. O Inter não tem título nacional. Né? E aí ficou aquela coisa, os outros clubes estão ganhando, nem é o Grêmio, são os outros, o Palmeiras está ganhando. E o Inter por 2 ou 3 vezes foi vice-campeão sem priorizar o brasileiro, sabe? Então quer dizer, isso se criou na cabeça do torcedor colorado, não é possível. Ficar, se a gente não priorizou, não se andou botando time em reserva, e mesmo assim a gente foi vice, tem que ganhar. É o título aquele que o Inter não ganhou na era CBF, é do tempo da CBD ainda. Então, e essa é uma quase neurose colorada, é uma obsessão quase neurose colorada, que eu entendo isso. Por isso, dentro da obsessão, o Inter tem que ganhar um título, concordo. Nem que seja o troféu Gaúcho Sports Bar que nós vamos instituir. Era para ter vencido o gauchão, se preparou para tal e tropeçou. Por isso que eu falei, olha, criou uma pressão. Talvez não tivesse. Mas a perda do gauchão não muda, na minha opinião, não muda as chances e tudo aquilo. O gauchão não serviu de alerta para o Inter. O gauchão ele foi perdido pelo Inter, jogado fora pelo Inter.
Mas não, o que o Inter estava preparando para a Copa do Brasil, Copa Sul-Americana e principalmente o Brasileirão, fica mantido. O problema é que o gauchão pode ter criado problemas internos no Inter. Um desgaste interno, que quando ganha não tem. Aí é entendimento interno de jogador, é a diretoria tendo que responder crítica de imprensa, da torcida, embora a torcida esteja meio, a torcida tá meio anestesiada, a diretoria colorada, ela conseguiu anestesiar determinados setores da torcida que são mais exaltados. Em outras ocasiões, já vi fazer muito mais bagunça, assim, de pressão. Perder pro Juventude nos pênaltis em casa, eu já vi a torcida do Inter ter reações muito mais... Rafael Collin, Wagner Martins e Kek, olha, 1.400 pessoas conosco já conectadas aqui no YouTube de GZH. Intervalo e a gente já volta. Sabe quais são as vantagens de assinar GZH? Além de conteúdos de reportagens e colunistas totalmente liberados, você tem acesso à versão digital de Zero Hora e descontos com o Clube do Assinante. Um aplicativo atualizado permanentemente conta com notificações, Rádio Gaúcha ao vivo e tudo sobre a dupla Grenal. Já é assinante e não tem o app? É só baixar na loja do seu celular. Ainda não é assinante? Acesse assinegzh.com.br. Olá, aqui é Jeane Guerra. Eu tenho um convite para te fazer. Se tu ainda não conhece, a minha coluna em GZH. É lá onde eu escrevo sobre economia, negócios, finanças pessoais, informações que eu tô sempre apurando por aí para trazer para vocês. E lá também tem mais de 70 colunistas, sempre com informações, textos exclusivos, análises e opiniões. É todo o conteúdo com qualidade para o assinante de GZH. Acesse lá.
Agora estamos de volta, 8h47, show dos esportes, direto do Gaúcha Sports Bar, nesta noite de segunda-feira, com debate, reunindo Keck, Vaguinha, Colin, Manhago e Zé Alberto. O bicho pegou fogo no intervalo, hein? É, estamos aqui no Gaúcha Sports Bar, nesta noite, e com este quórum fantástico por aqui. A gente estava falando do Inter antes do intervalo, enfim, dizendo dos efeitos que daqui a pouco acabou fazendo aí para o Internacional nem perda do gauchão, porque o Inter nem decidiu o gauchão, o Inter caiu antes de decidir propriamente o campeonato, que eu acho que até é mais grave do que só perder o campeonato, né, Vaguinha? Porque não foi nem na final o Inter, e de novo, diriam os, né, Teletubbies, de novo. De novo, acho que é a terceira vez, eu, né? Eu tenho certeza que pro torcedor do Internacional foi sofrido o final de semana todo. Foi, para mim, eu acompanhei a final e sequei o Grêmio, não adiantou nada. Até porque, né, o VAR não chamou, né, Keck? Teve mas enfim, isso, não vamos tocar nesse assunto, já passou. Mas eu fiquei, eu como torcedor, e aí de novo, os jogadores do Internacional, eles tinham que estar todos à frente da TV ontem, vendo os times conquistarem... levantarem taça, né? O Grêmio, o Atlético Mineiro, o Flamengo, Palmeiras. Cara, aquilo ali pra mim, cara, eu vi o Jean Dias fazer gol na final do Campeonato Paraense. Que não terminou ainda, tem o jogo de volta agora. Tem o jogo, ele fez o gol, né? Quanto foi? Não sei. Ele fez gol. Foi o Repá lá de novo. O Jean Dias, o Saravia, lateral direito que tava aqui, foi campeão. Bruno Fux foi campeão, então assim... É muito, é muito dolorido. Patrick e Edenilson também foram. O Atlético tem mais gente, é. Tem mais gente, assim, mas, cara, e tomara, Lucianinho, que de alguma forma eles sintam isso. Eles sintam um pouquinho, uma pontinha daquilo que o torcedor do Internacional sente. Eu gostaria de acreditar nisso. Eu gostaria de acreditar. E acho que foi um assunto que a gente tratou hoje de tarde, hoje nos esportes. Hoje em dia os jogadores são tão blindados, eles não têm quase contato com a imprensa, eles pouco têm contato com o torcedor. Eu não sei se isso... Ah, não, mas não. Eu não sei se isso, Vaguinha. Mas eles estão antenados, nas redes sociais. Eu espero que sim. Eles estão antenados nas redes sociais. Agora, nós não podemos normalizar a derrota, o vexame, a desclassificação dentro de casa. Isso não pode ser normal, entendeu? Então, assim, tem que ter uma cobrança para cima dos jogadores. Eu não estou falando em violência, eu estou falando em cobrança dos próprios dirigentes... de chegar, e isso não foi comunicado, acho que o torcedor deveria saber, ó, quais foram as atitudes. Não, o fulano foi punido, que nem o Renato fez na entrevista coletiva quando o Mike foi expulso, já tomou 20% de multa no salário. 20 eu não mil. Sei, 20 mil. Eu não sei nem se é verdade, não estou chamando o Renato de mentiroso, mas eu não sei nem se é verdade. Daqui a pouco é uma satisfação ao torcedor, uma luz alta no jogador, e isso eu senti falta no Inter, nesses últimos dias de... pós-eliminação. Senti muita falta disso. Robert Renan parou de ser escalado. O Maurício não se sabe que punição ele levou, porque ele deixou o time na mão na semifinal. Mas o Robert Renan já tinha perdido o posto de primeiro reserva para o Igor Gomes. Ele só entrou porque o Igor Gomes estava machucado. Mas já era uma avaliação interna do Coudet de que o Igor Gomes estava no melhor momento. Então... não teve uma decisão assim, tá, sabe? Mas, e vocês acham que esse cancelamento do Robert Renan... Não é justo. Ele errou, mas... Eu também acho. Acho que ali é um grupo que afundou, né? Também deixa acho. Eu até citar aqui, porque tem um não, eu acho, post. Eu mantenho a minha opinião de que ele foi muito irresponsável e que merece a punição. Sozinho, tá, mas né? O que é a punição dele? O cancelamento com uma torcida tá volta fazendo? Lá pra fila, pro fim da fila, pra batalhar por titularidade. Mas e olha lá, eu até negociaria o jogador. Aqui eu negociaria. Deixa eu só citar aqui, que a gente tá falando do Maurício, que foi citado há pouco, ó. Ele postou no seu Instagram, em relação a notícias veiculadas nesta segunda-feira, não procede que eu tenha pedido para deixar o Internacional. Sigo focado na preparação para os próximos desafios do clube na temporada. Então... Ah, é que surgiu uma informação hoje. Eu não sei exatamente qual foi o profissional que... Eu também não sei, assim, mas... Eu vi no Ernest do Vozes do Gigante e eu respeito muito todos os colegas, né? Informação é informação e não se discute, mas eu...
trabalhei em cima da informação. Ele falou que Maurício pediu para sair. Isso. Eu não cheguei a ver. Eu fui atrás da informação, conversei com o presidente Alessandro Barcelos, conversei com o Magrão, conversei com o Felipe D'Alegrave, que é diretor de futebol também, e conversei com o André Cury, que é o empresário do jogador. Todos negaram a informação. Posteriormente, o Maurício publicou essa nota, que eu li agora. Dizendo que não é verdade. Deixa eu te dizer um negócio só para acrescentar. Faz 42 minutos o Ernest botou: mantenho 100% do que trouxe sobre o Maurício. Por isso que, assim, eu não discuto informação de colega. O cara trouxe a informação. Agora, eu não posso simplesmente copiar e colar o que ele disse. Por isso que eu fui fazer a apuração e todos os lados negam esta informação. Então, eu só estou trazendo aqui e apontando até para a gente contextualizar essa nota oficial que o Maurício postou, dizendo que não pediu para jogar mais no Internacional. Então, está feito o contexto aí, Lucianinho. Até a nota não cita especificamente onde saiu a notícia. Por exemplo, na rádio a gente não falou sobre isso à tarde, nem citamos ou comentamos isso a respeito. A gente só foi tratar o assunto porque o próprio Maurício veio negar. Mas a gente sabe, né, Vaguinha, também tem uma coisa. Muita gente pode negar e daqui a pouco, né, ter a informação. O que eu não o que eu posso dizer é o seguinte. Isso já aconteceu muitas vezes. O Palmeiras quer ele. Há bastante tempo. Isso o Endrick falou, nem foi o Palmeiras propriamente. Isso, alguém, algum dirigente, do Palmeiras, não. Leila Pereira. Jogador, companheiro. Tentou, o Palmeiras tentou. Foi naquele momento em que o Inter fez uma avaliação de que, com o dinheiro recebido, ele não só ia buscar jogadores, como iria defender a permanência e segurar aqueles que poderiam sair. Depois da saída do Johnny, o Maurício ficava preservado. Dali o Palmeiras desistiu. O Palmeiras ainda tem interesse pelo Maurício. Uma nova proposta deve surgir. É muito grande essa possibilidade, se já não surgiu. E o Maurício deve saber disso. O André Cury garante ter propostas oficiais na mão dele para o Maurício. Mas o Inter nega, o Inter diz que não tem nenhuma proposta oficial. Verdade ainda, ou não, é muito ruim. Tu tá quantos dias da tua prioridade no ano? Começa quando o Inter? Domingo? Sábado. Sábado? O Inter é sábado. A gente tá na segunda-feira. Há poucos dias, tu já tá na tua semana de estreia. Com o foco. É isso que eu falei, ganhando o gauchão não teria nenhuma pressão. O Inter ia ter que buscar um título maior. Quarta-feira também. Só que a pressão do gauchão, ela vem, né? O Cury te falou que ele tem propostas oficiais, é isso? Não hoje, mas em outras oportunidades ele pode ser que essa comentado. Do Palmeiras já é Palmeiras anterior. É que se for proposta oficial, agora tem aquela mini janela dos estaduais, né? Mas eu não sei como é que ficaria a questão do Maurício. Ou se são, acho que até semana que vem só também. Ou se são só pro meio do ano, pode que aí ter, todo mundo fala que o Maurício vai sair, vai pode sair, ter vai mudado sair. Após o episódio da expulsão, tá? Sim. Mas até o episódio da expulsão, o Inter tinha definido que não venderia o Maurício para clube do futebol brasileiro para reforçar rival na competição. Sim. E pensa certo, na minha opinião. Pensa certo. Ainda mais focando no brasileiro. Se tu vender pro Palmeiras, tu reforça. Claro. Porque o Maurício é bom jogador. Não é porque o Maurício foi expulso ou porque ele errou um gol que ele deixa de ser bom jogador, gente. O Maurício é bom jogador e ele é essencial pro time do Inter. Nós não vamos aqui queimar todo mundo porque o Inter foi eliminado pelo Juventude. Mas é jovem, não é medalhão. Medalhão é preservado. Sim. Não é no Inter. Medalhão nessa hora, não tem quem encare o medalhão. Sabe? Mesmo o Felipe Melo, que é um símbolo de vitórias. Olha, o Felipe Melo tentou bastante entregar a Libertadores pro Inter, vaga da Libertadores. É o tipo do cara que ninguém vai peitar ele, ninguém vai cancelar. Agora, o Robert Renan faz a responsabilidade que fez lá, é muito mais fácil mandar ele embora do que tentar uma correção que faça com que o Inter mantenha um jogador jovem, um jogador de seleção e que tem futuro. Agora, o mercado que saiu a briga lá no fim daquele Inter e Caxias ano passado, preservado. O Moledo, que foi suspenso foi preservado, depois ele foi suspenso por doping. Mas ali, o Alan Patrick, o Inter foi lá e buscou efeito suspensivo. É muito fácil defender medalhão, é preservar medalhão, porque não se tem coragem de encarar o medalhão. Agora, o jovem, mesmo sendo o Maurício, que é um cara com mercado, ainda mais, podendo ganhar dinheiro, Maurício, Robert Renan, é fácil descartar, é fácil pro torcedor, esses torcedores intencionados, os torcedores orquestrados, cancelar. É muito fácil. Eu concordo contigo que o Maurício, ele ainda é titular indiscutível do Inter. Porque mesmo com a chegada do Borré, quem sai é o Wanderson. Sai o Wanderson e o Maurício continua no time.
Mas a gente discutiu muito aqui nesse programa. Hoje o Lucas Arruda até nem está aqui. Um dos grandes defensores do Wanderson. Ah, o Lucas Arruda, o time do Inter não é pelo Rocher que começa, começa pelo Wanderson. É que o Arruda, ele, nesse caso, ele está pensando como o Coudet. Ele acha que o Coudet não tira o Wanderson. E a gente. Por uma ideia que tem que ser mantida a todo custo num esquema, num jeito de jogar, e que o Inter vai ter que de algum jeito mudar. O Arruda, no último debate, falou que era um dos melhores pontas para ele, do Campeonato Brasileiro. Nos enfrentamentos no ano passado, ele teve momentos ruins, nos enfrentamentos mais fortes. No gauchão, quando os enfrentamentos não foram em nível de Série A de brasileiro, ou seja, Juventude e Grêmio, ele se lavou, ele foi bem, assim como vários outros, só que quando o bicho pegou, marcação forte, dobra de marcação principalmente, ele sumiu de novo. Então, esse é um alerta sobre o desempenho do Wanderson, que é bom jogador, mas ele, quando o enfrentamento é com caras mais qualificados, ele tem sofrido bastante. Então, o Inter traz outras opções para montar o time diferente, Colin. Eu acho que isso tem que ser pensado e discutido. Aí parte do treinador começar a mostrar isso aí, né? Essa variação, porque... Ele tá mostrando, ele botou um volante de zagueiro já. Mas aí já tá exagerando. Botar o Fernando de zagueiro para quê? Se ele tem no perfil do Fernando um cara de mais marcação do que os outros volantes que ele tem... Mas não deixa de sair jogando bem também com a bola. Mas então, ele encaixa então para poder botar o Thiago Maia, né, Colin? Eu acho que já é um encaixe para poder botar o Thiago Maia como primeiro Mas ele volante. Vai ter o perfil de zagueiro. Do time, o Inter vai e não mexer no Arangues. O Inter vaza na zaga. Ele vai solucionar o problema da zaga também. Ele tem o perfil de zagueiro. Vale, vamos nos valer de um brilhante da praça. Bota o pianista no piano. Bota o pianista no piano. Baterista na bateria. Não inventa de botar assim, o flautista no violão. E assim, o exemplo que a gente vai ter até o jogo com o Bahia sábado, são dois adversários que não atacaram, né? Então o Fernando jogou lá em Córdoba. O Belgrano começou o segundo tempo com uma pressãozinha, teve duas chances de gol. Muito então, bem, ali bateu. Foi testado. E agora contra o Tomaiapo não vai ser testado de novo, né? Então aí vai ser contra o Bahia. Agora chegou a pizza de pepperoni, a preferida de Gustavo Manhago. É bom esse Gaúcho Sports Bar. Consegue mostrar aqui? Deixa eu levantar aqui, ó. Você que tá na live, pra você ficar com inveja. Olha aqui, ó. Com essa câmera central da mesa aqui, ó. Pra gente ir pro Notícia na Hora Certa. E segue ligado na Hora Certa também na live, que ela vai seguir aí a Notícia na Hora Certa na live. Então, com esta pizza a gente vai pra ela e já volta. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Notícia na hora certa, no sinal 9 horas. Moradores de Arroio Grande, no sul do estado, invadem escritório da CE Equatorial para protestar contra a falta de luz, que dura 19 dias. Em 3 dias, plano para desafogar emergências transfere 19 pacientes de Porto Alegre para outras cidades. Procuradoria-Geral da União se manifesta contra pedido de liberdade do ex-jogador Robinho. Tempo seco na capital agora faz 24 graus. A previsão para o estado é de tempo seco na maioria das regiões. Na madrugada, pode começar a chover na metade norte. Plantão Telemedicina Unimed. É mais agilidade e resolutividade a qualquer hora e em qualquer lugar. Mais informações na sua Unimed. Trânsito. Agora já fluindo bem na maior parte das vias de Porto Alegre, sem pontos de congestionamento, sem ocorrências de acidentes em atendimento pela EPTC. Na BR-116 não há mais nenhum ponto de lentidão devido às obras que ocasionaram alguns congestionamentos, principalmente em Canoas hoje, durante a tarde. Na rodovia do Parque, mesmo com afunilamento, agora com movimento mais baixo, também não há nenhum ponto de lentidão em Esteio, também devido a obras. Com trânsito, Ian Tâmbara. Destaque da hora. Avô é preso preventivamente em investigação de estupro de duas netas em Uruguaiana. A Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente da cidade da Fronteira Oeste prendeu um homem de 58 anos acusado de estupro de vulnerável contra as duas netas, de 7 e 11. A denúncia chegou à polícia através de um familiar das duas meninas.
O suspeito ficou sabendo da acusação e passou a ameaçar o familiar que prestou a queixa. Por isso, a prisão preventiva se deu com base nas acusações de estupro e de coação no curso do processo da investigação. Em casos de crimes contra a dignidade sexual, a interferência na investigação gera pena majorada. O delegado Matheus Antunes da Rosa explica que, entre os próximos passos da investigação, estão a conclusão de diligências e o encaminhamento do inquérito para o judiciário para que haja ação penal. Para a Rádio Gaúcha, Ricardo Ponte. Ao menos 10 criminosos armados com fuzis explodiram dois carros fortes no fim da tarde de hoje na rodovia Washington Luiz, em Cordeirópolis, interior de São Paulo. Pouco depois, outro carro forte foi atacado no início da noite na rodovia Luiz de Queiroz, em Piracicaba, também no estado. Segundo a Polícia Militar, dois carros foram utilizados na fuga e são os mesmos usados em um ataque na última madrugada a uma agência bancária, na cidade de São Pedro, também no estado. No ataque mais recente, foram ouvidos disparos de arma de fogo. Até o momento, não há informações sobre feridos ou prisões. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Notícia na hora certa, volta na Rede Gaúcha SAT às 10 horas. Para a Rádio Gaúcha, Maria Regina Eichenberg. Sabe quais são as vantagens de assinar GZH? Além de conteúdos de reportagens e colunistas totalmente liberados, você tem acesso à versão digital de Zero Hora e descontos com o Clube do Assinante. Um aplicativo atualizado permanentemente conta com notificações, Rádio Gaúcha ao vivo e tudo sobre a dupla Grenal. Já é assinante e não tem o app? É só baixar na loja do seu celular. Ainda não é assinante? Acesse assinegzh.com.br. Olá, aqui é Jeane Guerra. Eu tenho um convite para te fazer. Se tu ainda não conhece, a minha coluna em GZH. É lá onde eu escrevo sobre economia, negócios, finanças pessoais, informações que eu tô sempre apurando por aí para trazer para vocês. E lá também tem mais de 70 colunistas, sempre com informações, textos exclusivos, análises e opiniões. É todo o conteúdo com qualidade para o assinante de GZH. Acessa lá.
volta, 9h07, show dos esportes na Gaúcha e também imagens no YouTube de GZH nesta segunda-feira, direto aqui do Gaúcha Esportes Bar, a casa da Gaúcha, dos esportes e dos amigos. Todo mundo se encontra por aqui. E a parceria do show de KTO.com, tá faltando emoção por aí, então vai lá, acesse KTO.com, faça seu cadastro e divirta-se com as probabilidades. KTO.com, onde a diversão acontece, um site para maiores de 18 anos, jogue com responsabilidade e unidos à casa da Volks, na Ipiranga, pertinho da PUC. Deixa eu ler esse texto aqui da Claro, ó. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. E com o Wi-Fi mais estável e Globoplay incluso, você se conecta ainda mais na casa toda para curtir filmes, séries, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Você se conecta com aquele desafio de passar de fase num game novo. Se conecta com a receita do almoço de domingo, com a playlist do jantar com os amigos, com o seu time do coração. Se conecta também com a viagem dos sonhos e tudo mais que você quiser. Então aproveite essa oferta da Claro para se conectar. Fibra mais 500 mega com dois extensores Wi-Fi Mesh e ainda Globoplay incluso por apenas R$ 119,90 por mês. É isso aí, assinando no Multi. Ligue para 0800 720 1234 e vá até uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Nosso quórum tem José Alberto Andrade, Gustavo Manhago, Rafael Collin, o Barão da Madrugada, Wagner Martins, o Vaguinha e Kathleen Rodrigues, a Keke. Estamos debatendo as questões, falamos bastante de Inter na primeira parte. Podemos seguir falando de Inter. Ou se vocês quiserem mudar a pauta, podemos falar de Grêmio. Rafael Collin. Queria avançar sobre a manchete que eu dei em relação ao Internacional, que tem que ser um time mais intenso. O que eu estou querendo dizer com isso? É que agora no Brasileirão, o Inter vai ter enfrentamentos bem mais fortes em termos de marcação. Assim como teve já com o Juventude. Então aí está um grande exemplo do que o Inter vai enfrentar. E se não encontrar alternativas táticas com o Eduardo Coudet, mas também em relação ao aspecto físico do enfrentamento, é ilusão achar que o Inter vai ser campeão brasileiro. Mesmo com um monte de reforços, se não correr, folha salarial não ganha jogo. Ontem, por exemplo, o Cruzeiro, que tem uma folha bem menor que a do Atlético e que tem jogadores mais fracos tecnicamente do que o Atlético, fez um enfrentamento físico muito bom até metade do segundo tempo, estava ganhando por 1-0, estava encaminhando o título porque jogava pelo empate. É um raciocínio parecido com o que aconteceu entre Inter e Juventude, na marcação, na qualidade, na garra, superação, estava conquistando seu objetivo. E só que aí teve o problema que o treinador recuou bastante o time e aí o Galo atropelou. Recuando tanto que perdeu e foi demitido hoje. Tirou o autor do gol e botou um terceiro zagueiro. E aí o Galo tomou conta, porque aí o Milito veio com Scarpa, Vargas, Igor Gomes e aí o Galo... Chamou a cavalaria toda. Atropelou mesmo. Então assim, só pra dizer assim que por exemplo, o Cruzeiro contra o Galo, na superação, igualando na força, no aspecto físico, estava conseguindo seu objetivo. O Juventude fez isso contra o Inter, conseguiu o seu objetivo. E se o Inter mesmo, o Inter não vai ganhar só porque tem qualidade no Borré, no Valência, no Alan Patrick. O Alan Patrick sucumbiu contra o Juventude, não apareceu. O Wanderson não apareceu. O Maurício não apareceu. Então é isso. Eu já tinha falado sobre isso, mas alerto. O Inter tem Bahia agora na primeira rodada, depois tem Palmeiras e Atlético Paranaense fora. Ele corre o risco de já largar atrás se não fizer o trabalho bem feito já nas três primeiras rodadas. Vou te dar um outro exemplo, Colin, dessa questão da intensidade que tu tá pedindo. Não é nem no jogo decisivo. Na altitude de Córdoba, aquela,
O Inter jogava devagarinho. Martinho da Vila. Cara, a saída de 3, de 2, de 1, a saída do Inter é aquela que o cara pega a bola e olha pro lado. Ele tá olhando pro lado. Ele nunca olha pra frente. Então, a saída não precisa ser de 3. A saída de 3, a ideia boa é a seguinte. Por isso que, é um olhar pra frente, ó, vou passar lá. Se tu não tem lá, aí tu toca do lado. Que o cara do lado, ele vai estar olhando pra frente pra ver se achou. Essa é a ideia da saída de 3. Não é ficar tocando pro lado parecendo que tu tá fazendo cera. E foi isso que o Inter fez contra o poderosíssimo Clube Atlético Belgrano da Argentina. E isso é a cara do Inter dos últimos anos. É. Tinha mudado um pouco com o Coudet, mas cadê... Cara, o que foi o jogo do Palmeiras e do Santos ontem? O Santos correndo atrás, não tem bola perdida, não tem, sabe? Eu vejo isso, eu até digo dos clubes gaúchos, falei hoje numa sala de redação sobre isso. Parece que os nossos clubes correm menos do que os outros. Isso é algo a mais que cada jogador vai ter que colocar dentro de campo. É o que o Vaguinha falou. O Vaguinha está querendo saber se realmente cada jogador assimilou o que aconteceu no Campeonato Gaúcho para colocar em prática essa iniciativa isso. No Brasileirão. Agora, tem outro detalhe aí, que é o ponto que o Zé chama a atenção. O que aconteceu antes do jogo contra o Belgrano? Eliminação do Inter para o Juventude. Em 2 jogos onde o Inter foi inferior ao Juventude, que com todo respeito tem investimento muito inferior ao do Inter. E o Inter tinha que ter passado com certa facilidade. Bom, aconteceu a eliminação. O que vem depois? Jogo contra o Belgrano. O que o Coudet faz? Ele não muda nada. Ele não mudou absolutamente nada, não apresentou nada de novo, não teve uma alternativa diferente apresentada, seja no começo ou seja durante o jogo. Essa é uma preocupação que eu tenho. Aí ele agora tá mudando para jogar contra o Tomaeco, nós estamos dando pau nele aqui. Não, mas aí... Ele tá aí, mudando, tá? É a mudança, não, a mudança foi o Fernando de zagueiro, Wagner. Né? O Thiago Maia jogou na dele e o Borré jogou na do jogando Valência. Lá de segundo atacante o com o Borré isolado. É isso. E o Wanderson sem conseguir dar um drible. É, a mudança de posicionamento não houve. Não teve nada. Então, assim, se ele não tá vendo, se ele tá, Eduardo Coudet, convicto de que é isso e não vai mudar contra o Bahia, então nós não vamos ter Borré e nem Ener Valência juntos. Que é, assim... eu não quero nem cogitar isso. Eu tenho certeza que o Coudet vai escalar Borré e Ener Valência. Eu tenho certeza que ele está trabalhando isso. Eu não tenho como informação ainda, mas me parece óbvio, né? Que Borré e Ener Valência são titulares do Inter com o Alan Patrick chegando de trás. Então, aí vai ter que aparecer a mão do treinador, porque ele vai mudar. Ele já usou isso lá no Racing, ele já usou isso lá no Rosário Central, no Atlético Mineiro, 2 homens de área na frente, já usou. Mas no Inter, desde a chegada dele na metade do ano passado, o modelo se repete e as alternativas elas não aparecem. Mas eu te confesso, Vaguinha, que eu gostaria de ver isso do Coudet a partir de agora, porque o esquema que ele já montou eu já sei que ele pode fazer. Então é hora de ter repertório, hora de mudar. É só isso que a gente cobra dele agora. É hora de mudar. O Wanderson tem que jogar obrigatoriamente com o cara lá pelo lado esquerdo. Não necessariamente. Daqui a pouco tem que achar uma alternativa com as peças que ele tem. E com as características só... Bom, o Wesley um pouco parecido com o Wanderson, mas não muito também. Né? Meio campo do Inter é Thiago Maia, Arangues, Maurício e Alan Patrick. Isso aí. É um volante, os 3 fazendo ali Borré e Valência. O Maurício... Arangues pela direita, Alan Patrick e Maurício, né, juntos ali numa linha para defender, para fechar ali os espaços, para atacar. O Alan Patrick avança um pouquinho, é o armador do time. Eu não consigo ver um outro time. Fernando e Thiago Maia. Bom, pode ser, o Thiago Maia pode ser um segundo. Ele vai tirar o Arangues, né? Aí tem que sair o Arangues ou o Maurício do time. É, aí então... tu mexe um pouquinho mais, mas tudo bem, mas... tem que fazer alguma coisa de diferente. Alguma coisa de diferente o Inter precisa apresentar já na quarta-feira e depois contra o Bahia. O que não pode é o seguinte, e tem que preparar um time com 16 jogadores, ou com os 16 jogadores. Porque é o seguinte, tu sabe que o Arangues não vai aguentar 90 minutos
no ritmo. São 38 rodadas em que o Inter quer ser campeão, jogo contra então o Bahia. São 38 finais. Jogo contra o Bahia. Alguém duvida que o Arangues, se jogar, é que ele está por não jogar. Mas se ele tivesse em condições, o Arangues jogaria os 90 minutos, o Alan Patrick... Não, acho que contra o Bahia, eu acho que o Arangues fica à disposição já. Não, à disposição sim, mas digamos que ele estivesse numa plenitude total, porque ele vai estar voltando de parada. Vamos dizer, na plenitude total, qualquer outro jogo aí adiante... O Arangues joga os 90 minutos? Não, não. Em nível de Série A ele teria dificuldades. Exato, então tu tem que preparar e ter pronto o Bruno Henrique para entrar no lugar do Arangues. Ou vice-versa, tu pode começar com o Bruno Henrique e botar o Arangues depois também. O Inter tem que começar, eu acho, para preparar e fazer valer esse grupo que ele montou, é preparar o time assim. É preparar o time para o Wanderson não começar jogando, porque ele perdeu a posição, mas está pronto para jogar, porque ele já demonstrou utilidade. E talvez ali o Alan Patrick não aguente, o Maurício, que é mesmo que seja novo, também não aguenta, o Borré pode não aguentar, e aí tu tem que ter um cara, não do mesmo nível, mas de nível parecido. Eu acho que esse é o segredo do Inter. Se o Inter souber organizar esse tipo de reposição durante os jogos, o grupo do Inter é suficiente para fazer um enfrentamento contra os melhores do campeonato e acumular pontos, que é isso que faz valer. Aí a gente vai lembrar o time do Mano Menezes, aquele que quase foi campeão e que tinha... Ah, o Alan Patrick não aguentou, entrava o Tyson no lugar dele, mesmo em má fase, mas era o Tyson. Que o Johnny virou titular daquele time e dali a pouco, no meio do jogo, o Johnny dava uma caída e o Edenilson tinha virado reserva e entrava no time. Que o Wanderson não aguentava e entrava o Pedro Henrique no melhor momento da carreira do Pedro Henrique. É esse o segredo do Inter. É mais qualificada a reposição agora. Se houver uma administração da cabeça desses jogadores, daqueles que não começam o jogo, de saber que eles são importantes, que eles vão entrar, e isso cabe ao treinador e ao departamento de futebol. Estou achando o departamento de futebol do Inter um pouco carente. Não, a figura do Magrão... Ela precisava ter um outro cara junto com ele, um cara de autoridade. O Magrão não me parece a autoridade, ele me parece mais um. O Magrão, ele é muito mais próximo de uma comissão técnica do que de uma autoridade executiva. 9h20, eu tenho que fazer intervalo, mas eu quero fazer duas propostas para a volta. Para a gente falar um pouco mais do jogo do Grêmio de amanhã, porque eu vejo como um jogo decisivo, onde o Grêmio não pode deixar ponto para trás. E a gente projetar esse campeonato brasileiro que vem. Quem é que pode brigar pelo título? Quem é que vai ficar no meio? Quem é que vai brigar lá embaixo? O Grêmio tá tudo certo, campeão gaúcho, tá tudo certo. Não tem nada, nada de... Não tem que fazer nenhuma correção. O Grêmio é favorito para a Libertadores muita também. Muita coisa para corrigir. Campeonato Brasileiro, o Grêmio tá aí. É o campeão. Mas é o campeão, é verdade. Vamos fazer intervalo e a gente já volta direto aqui do Gaúcho Esportes Bar com o Show dos Esportes. Sabe quais são as vantagens de assinar GZH? Além de conteúdos de reportagens e colunistas totalmente liberados, você tem acesso à versão digital de Zero Hora e descontos com o Clube do Assinante. Um aplicativo atualizado permanentemente conta com notificações, Rádio Gaúcha ao vivo e tudo sobre a dupla Grenal. Já é assinante e não tem o app? É só baixar na loja do seu celular. Ainda não é assinante? Acesse assinegzh.com.br. Olá, aqui é Jeane Guerra. Eu tenho um convite para te fazer. Se tu ainda não conhece, a minha coluna em GZH. É lá onde eu escrevo sobre economia, negócios, finanças pessoais, informações que eu tô sempre apurando por aí para trazer para vocês. E lá também tem mais de 70 colunistas, sempre com informações, textos exclusivos, análises e opiniões. É todo o conteúdo com qualidade para o assinante de GZH. Acessa lá.
9h25, show dos esportes, direto aqui do Gaúcha Esportes Bar, a casa da Gaúcha, dos esportes e dos amigos, onde todo mundo se encontra aqui no Viva Open Mall. E eu lembro de Chevrolet, é na Esponqueado, a revenda que não perde negócio. E estamos aqui no debate com José Alberto Andrade, Gustavo Manhago, Barão da Madrugada, Rafael Collin, Wagner Martins, o Vaguinha, e ainda Kathleen Rodrigues, a Kek. Vamos falar um pouco do jogo do Grêmio de amanhã? Bora. Kek se habilita, Kek. Bora falar do jogo do Grêmio de amanhã, que vai ter uma expectativa aí de 39 mil pessoas. É, aumentou, mesmo, né? Mesmo com um horário ruim, né, pra galera do interior, principalmente 7 horas da noite, pessoal saindo do trabalho ainda. É, a torcida gremista se empolgou, né? Acho que muito também pelo contexto do jogo do final de semana contra o Juventude, pela virada no primeiro tempo, pela forma que o Grêmio encarou a partida, acho que deu uma empolgada na torcida. Claro que o Grêmio também tem que buscar, né, aquela derrota. Eu acho que esse jogo ele tem esse caráter também, é, né? Buscar. De buscar ponto. Buscar os pontos perdidos na Bolívia. E aí a gente vai confirmar aquela nossa tese, né? Eu fui a favor do Grêmio colocar o time alternativo, reservão do Renatão, lá na altitude, desde que confirme, né? O primeiro objetivo já foi alcançado, confirmar o título gaúcho no final de semana, e agora tem que buscar esses 3 pontos contra o Ashpato amanhã. Imagino que uma mudança só no time, talvez, pela a questão do Jeromel. Duas? O goleiro. Pode mudar o goleiro. Pois é, eu acho isso Será que não muda? Eu acho isso um grande debate, tá, Manhago? Porque eu não tô confiante pro meu goleiro. Eu tô o atual com os dois. Os dois, eu acho que é uma disputa extremamente aberta. Olha, eu acho que tá super aberto ali a posição de goleiro, porque o Kaique, que pra mim até então era o meu titular, eu acho que ele vem. Foi mal, né? É esquisito. Tá um pouco sem confiança. Ele tem cara de goleiro, tem tamanho de goleiro, tem envergadura de goleiro, mas ele tem que se atrapalhar menos. Senão ele não vai ser titular. Achou pênalti no Gilberto? Não, não achei pênalti. Tinha VAR, né? Tinha VAR. O VAR também não chamou, achou, né? O VAR não achou também. Também não achou. Tem que confiar nos profissionais, né? Estão ali com a imagem. Não brigar com a imagem, né? Claro. E aquele pênalti é do VAR, né? Aquele é lance. Aquele é do VAR. Aquele lance é do VAR. É o lance aquele em que o VAR diz, olha, dá uma olhada lá, porque pode ter tido pênalti. E eu acho que não foi. Mas se acontece. Foi correu tão, o risco, né, Zé? Foi tão difícil aquele lance pra mim, e acho que não foi. Agora, se o juiz marca. Se o VAR chama, o juiz marca, a discussão talvez fosse menor do que a discussão de achar que foi. Será que a federação vai liberar os áudios ou não? Não, né? Não tem. Não tem, não tem previsão. Nem tem essa prerrogativa no Gauchão. No Gauchão não tem, mas seria legal ouvir que foi conversado ali, porque há um pé com pé ali, que o Kaique acerta o pé do Giancarlo é claro, pênalti. Mas é claro, né? É claro. Se acerta o pé, é pênalti. Só que tem a bola no meio, os dois chegando junto ali. Então, eu queria ver o que eles conversaram ali para. Eu também queria amanhã. Para discutir essa questão. Agora, para mim, o Marquezinho é titular. O Marquezinho, ele tem mais experiência. O Kaique é um goleiro que mostrou nesses jogos decisivos aí. Ele tem praticamente falhas nos 4 jogos contra a dupla Caju, né? Praticamente nos 4 jogos ele tem falha. Quantas falhas tem o Marquezinho? Eu acho que no Grenal. Do Grenal, que tu pode botar. Tem o pênalti contra no jogo que ele toma um gol, o Grêmio ganha e ele dá um rebote que é um pênalti. Não me lembro contra quem na arena. O gol do Santa Cruz de fora da área. Na arena. O Santa Cruz, David. Não sei se eu não considero falha, mas enfim, é discutível. Os dois estão falhando. No Grenal, vocês acharam falha no gol do Alário? No gol do Alário, com certeza. Puxa, essa bola não foi no cantinho. Eu acho, aí que tá. Mas não foi um chute. Não, o Alário pega de primeira rápida. Eu vi depois. Por trás do gol, né? O erro dele é o posicionamento. Sim, mas errou, né? Ele abre muito pro lado direito, deixa o canto aberto esquerdo. E aí, quando ele tenta chegar, já não consegue mais, vai com a mão meio que frouxa assim. É uma falha de posicionamento. Porque o chute, até lembrando, não foi tão forte o chute, né? Mas ele faz uma defesa, ele faz uma grande defesa não, um pouco sim, antes, né? Óbvio, mas claro. O Kaique, por mas exemplo, é assim no, do goleiro, no domingo, né? O Jean Carlos bate aquela bola ali de fora da área, ele busca lá no cantinho, num momento importante, ele foi bem lá no jogo não, em Caxias. Pega o jogo lá em Caxias, contra o Caxias antes. Ele foi importantíssimo. Ele fez várias 0-0. Defesas importantes. Mas então, assim, aí que tá, é uma montanha russa. É, só que eu acho o Marquezinho a mesma coisa. Pra mim, eu desconfio da qualidade
do Kaique, mas eu também tenho a mesma sensação em relação a... Mas é que o Marquezinho tem uma história, né? Futebol, ah, mas a história... Futebol é jogo de emoções. Mas o Marquezinho... É o Kaique. Não, uma informação, por favor. É muita emoção. Uma informação, por favor. O Marquezinho lá no... Era Celta? Celta? Celta, o Celta, ele tava, ele era titular absoluto ou era reserva? Não, ele era reserva. Ah, então, então tem uma desculpa aí pra ele, que é a falta de ritmo. O goleiro precisa estar... É, ele tava lesão, sem jogar. Ele chegou, tava sem jogar joelho, né? Teve uma lesão. Então, assim, demora um pouco também. É, e ele só vai pegar isso jogando, né, Vaguinha? Não, só vai pegar esse ritmo jogando. Eu acho ele bom goleiro, tá? Eu acho que a preocupação... Acho que o problema dele é outro. Preocupação, claro, que o goleiro eu acho que é importante, mas a preocupação é jogar o Rodrigo Eli amanhã. Acho que o problema dele é, não é técnico, Lucianinho. O problema dele é um problema de sequência. É ritmo de jogo mesmo. Ritmo de jogo, é bom. Ficou muito tempo agora sem jogar, ele talvez possa ter esse ritmo. Aí né? Eu acho que o Renato trabalha muito bem isso, né? De ir botando aos poucos. Tira ele num momento até pra preservar ele, mas ele é muito mais goleiro que o Kaique, né? E tem mais, eu acho que ele é mais goleiro do que o Kaique, mas eu não sei se ele é tão... Momento. Se ele é tão mais goleiro do que seria o Gabriel Grando. O Grando hoje ele tem uma defasagem de ritmo, é óbvio. Agora, tecnicamente, eu acho que o Grêmio tem três goleiros muito semelhantes e o Grando tem, o ano passado... que eu não sei se depõe contra o Grando, ele é o goleiro vice-campeão brasileiro. Mas tomou muito gol, né, Zé? Não, tudo que é lado. Mas a defesa... Mas aí que tá, o Grêmio talvez só tenha sido vice-campeão brasileiro por ter tomado muito gol, porque era pra ter sido campeão. Teve tanta falha dele assim... Pois é, mas eu acho que não foram os gols que o Grêmio levou. Eu acho que não é falha, defensivamente, eu não coloco totalmente a culpa no Grêmio, até porque existia ali uma dupla de zaga, existiam uns volantes na frente, existia um treinador que não soube corrigir isso o ano passado, acho que foi esse o calcanhar de Aquiles do Grêmio, mas o Grêmio, eu vou olhar pelo copo mais, o copo meio vazio, né? O Grêmio talvez só tenha sido vice-campeão e não campeão por ter tomado tanto gol, por ter tido esse problemaço na defesa o ano passado. Que não foi corrigido esse ano ainda. Não foi corrigido continua esse ano tomando ainda. Gol em todos os jogos. Exatamente. E amanhã com o goleiro, vai mesmo e agora com o goleiro falhando. E amanhã vai ser volante na frente da zaga de novo, então, esse vai ser um drama do Grêmio nesse primeiro semestre, porque se vierem contratações de peso, serão só no segundo semestre. Será que o Grêmio vai conseguir passar essa fase de grupos da Libertadores e as primeiras 10, 12, 13 rodadas do Brasileiro com Rodrigo Eli de primeira opção, Jeromel não podendo jogar, contrato acabando e sem um volante na frente da zaga que proteja. O Bruno foi para Vitória. Vitória da Bahia. Lá. Isso aí. É, oficialmente ainda não fechou, mas está encaminhado. Ele praticamente se despediu, né, nas entrevistas. Vitória da Bahia, Mariana. Campeão baiano em cima do... Bahia City. Luan, Luiz Adriano, Zeca. Vitor Cuesta, né? Eu acho que uma evolução... Do outro lado, né? Uma evolução do time do Grêmio, eu enxergo a partir de agora só com reforços. Ok, mudou ali da primeira fase do gauchão para a fase final, foi campeão gaúcho, Pavon acrescentou, Diego Costa acrescentou, Cristaldo cresceu. Mas tem que ter peça de reposição para Libertadores, para o Brasileirão, por Copa do Brasil. Porque senão a gente viu as reservas do Grêmio atuando, a diferença é muito grande. Perde qualidade e eu não sei como é que ele vai resolver essa frente da área. Mas eu vou te dizer mais, Colin. Hoje o Rodrigo Oliveira trouxe as informações do Grêmio e o Rodrigo é um repórter extremamente bem informado. O Grêmio vai fazer trocas, inclusive no grupo. E isso significa ter outras opções que não são as de hoje. O Grêmio vai ter que daqui a pouco. Não vai ter mais o JP Galvão, que o contrato vai até a metade do ano. O próprio Natan Pescador, que tem um contrato longo. Eu não sei se o Grêmio daqui a pouco não vai tentar realocá-lo em outro time pagando parte do salário. Talvez custe menos do que tu ter o jogador pagando inteiro e não mas dando, esses jogadores não dando não vão nenhuma fazer resposta. Falta nenhuma, não, mas são opções, né, Vaguinha? Não, mas aí são opções que. Opções do grupo. A direção precisa realocar essas opções. E abre hoje espaço, eles são né? insuficientes. O JP Galvão custa X, tá? Esse X, daqui a pouco ele vai entrar na possível contratação de alguém para pagar salário.
Sim, sim. Não, é. vamos combinar. O JP Galvão não deve ficar, né? Não vamos enlouquecer. Teria que renovar na metade do ano, né? É, não. É até o meio do ano. E aí não vai ficar ninguém, Jack, que tu tá fazendo não, tá arrasada Natan Pescador, no tricolor. Natan Pescador e JP Galvão não tem porquê, né? Não, não se... Quer mandar todo mundo não embora. Não, pessoas e também não tem porquê ficar. Quer mandar todo mundo embora. Isso, agora tu quer mandar todo mundo não, embora. Não, acho que o Grêmio foi muito bem nessa janela. Cara, o Natan tu manda pra plataforma de Cidreira. Ali o pessoal em Cidreira ali. Os moles lá em Rio Grande também. É que na de Atlântida deu problema, lá caiu. Tem um peço que pague por aí também bom. Os moles em Rio Grande, na Barra não cai lá. Tá legal, com a camisa do Grêmio vai ser o campeão do torneio lá. Não contribui em nada. Eu acho que o Grêmio sofre o reflexo da janela do meio do ano passado, que não se aproveitou quase nada daquela janela. Talvez nenhum jogador. Não, acho que só o Eli, que está jogando, que é titular e que ainda assim é extremamente discutível. Não, acertou nessa janela. Os goleiros estão falhando, mas o Eli na zaga não é garantia nenhuma. Exato. Do goleiro, por exemplo. Exato. Então agora, na janela do meio do ano, é a hora de consertar esses erros que ainda estão no elenco, né? E até chegar esse meio do ano vai ser complicado. É muito ponto que o Grêmio pode perder. Toda é muito fase gol. Da Libertadores. É muito gol para o Grêmio. O Grêmio precisa. O Grêmio tem o Kahneman do outro lado da zaga, que é titular, vai continuar titular e que até por alguns foi votado. Eu nem discuto isso. Não era o meu zagueiro, mas foi votado até para a seleção do Gauchão. O Kahneman hoje é um zagueiro que precisa que o outro zagueiro o apoie. Em outros tempos, eu diria que tranquilamente é hora de lançar o Gustavo Martins. Por quê? Porque o Kahneman seria o cara a dar esse suporte para o Gustavo Martins. Hoje o Kahneman precisa de suporte. Então, eu dizer que o Gustavo Martins, na minha opinião, é o melhor zagueiro do Grêmio hoje, afora o Kahneman, eu digo, repito e vou continuar dizendo. Como eu disse hoje no Sala, se o Rodrigues está no Grêmio, aquele que saiu e que saiu bem, tinha que ter saído. O Rodrigues está no Grêmio, ele é o melhor zagueiro para jogar do lado do Kahneman. Mas não está, o Grêmio não tem esse zagueiro hoje. Seria o Gustavo Martins, só que eu não vejo no Kahneman o cara que vai dar o suporte para um garoto fazer carreira e o perigo do Gustavo Martins entrar no time e sucumbir, eu acho que existe. Não está acontecendo a mesma coisa que tu falou aí do medalhão e do jovem, né? Porque o Renato insiste com o Rodrigo Eli na frente do Gustavo Martins. Ah, também. E o Gustavo Martins é muito mais zagueiro que o Rodrigo Eli. Não, e daqui a pouco ele vai errar e daqui a pouco tem que deixar, entendeu? Mesmo com erro. É, eu acho que tem uma questão contratual ainda do Gustavo Martins também, né? Que não renovou toda o contrato. Toda hora a gente pergunta ainda. E não tá o oficial. É, eu encontrei o pai dele lá no jogo de Caxias. E aí eu troquei uma ideia ali, perguntei, tá, e aí, tá faltando o que pra renovar esse contrato, né? Daí ele falou, ah, alguns detalhes só, mas deve ser encaminhado. Depois disso, o Gustavo Martins jogou na Bolívia, contra o The Strongest. E ali foi um azar, um horror. Ali né? Um jogo todo acidentado, né? Um jogo horrível, principalmente da defesa do Grêmio. Mas eu concordo com o Zé, eu aposto muito no Gustavo Martins, como daqui a pouco um substituto do Jeromel. Não sei se pra agora, mas ele tem que ser lançado aos poucos, ele tem que jogar. Na outra vez que jogou, ele jogou de volante. Que foi lateral, na Recopa. Até de lateral ele andou dando uma necessidade, claro. Eu acho que ele tem que jogar sim. 9h38, vamos fazer mais um intervalo comercial rapidíssimo com inserção política obrigatória. Na volta vamos falar do Campeonato Brasileiro. Quem é que chega para brigar pelo título? O Inter realmente, Vaguinha, vai brigar pelo título? Quem são os adversários? O Grêmio pode chegar? E quem é que vai brigar lá embaixo? Juventude é só para escapar do rebaixamento? Tudo isso na volta no intervalo, direto aqui do Gaúcha Esportes Bar, KTO.com e Unidos, o show dos esportes. Sabe quais são as vantagens de assinar GZH? Além de conteúdos de reportagens e colunistas totalmente liberados, você tem acesso à versão digital de Zero Hora e descontos com o Clube do Assinante. Um aplicativo atualizado permanentemente conta com notificações, Rádio Gaúcha ao vivo e tudo sobre a dupla Grenal. Já é assinante e não tem o app? É só baixar na loja do seu celular. Ainda não é assinante? Acesse assinegzh.com.br. Olá, aqui é Jeane Guerra. Eu tenho um convite para te fazer, se tu ainda não conhece a minha coluna em GZH.
É lá onde eu escrevo sobre economia, negócios, finanças pessoais, informações que eu tô sempre apurando por aí para trazer para vocês. E lá também tem mais de 70 colunistas, sempre com informações, textos exclusivos, análises e opiniões. É todo o conteúdo com qualidade para o assinante de GZH. Acessa lá. Show dos esportes de KTO.com, onde a diversão acontece, e unidos à casa da Volks na Ipiranga, pertinho da PUC. Estamos aqui no Gaúcha Sports Bar, também em imagens no YouTube de GZH, reta final do programa, que tem José Alberto Andrade, Gustavo Manhago, Rafael Collin, Wagner Martins e Keke. Bom, vamos fazer uma espécie de... vamos fazer bolão, bolão é... né? Coisa antiga. Com a KTO. Com a KTO, mas o que a gente pode projetar de brasileiro? O Inter chega mesmo para brigar pelo título, Vaguinha? E quem são os adversários principais do Inter? Ah, Lucianinho, se eu... tô aqui para te fazer perguntas difíceis, Inter... né? Mas se eu disser que o Inter é favorito para ganhar o Campeonato Brasileiro, depois de perder pro Juventude... Não, não é favorito. Eu já te respondo, não é assim, favorito. Eu acho que... é postulante, mas não favorito. Vamos lá, eu vou colocar uma condicional aqui. Se o Inter entender... que precisa entrar em campo, se os jogadores precisam entenderem isso, que é preciso entrar, jogar, botar o bumbum no chão. Em 38 rodadas, tem que, foco tem que ser até dezembro, de abril a dezembro. Se entregar o máximo dentro de campo para conquistar as vitórias, o Inter é postulante, sim. E eu tenho batido na seguinte tecla: os principais clubes do futebol brasileiro estarão envolvidos na Libertadores da América no mínimo até agosto, que é quando termina a primeira fase e começa oitavas. Em setembro tem quartas de final. Vamos colocar no mínimo quatro times brasileiros aí, os principais, brigando pela Libertadores e dividindo o olhar
com o Campeonato Brasileiro e Copa do Brasil. E o Inter não tem nada. O Inter tem a Copa Sul-Americana e Copa do Brasil, mas o Inter não tem Libertadores da América. Então, se o Inter focar direitinho, todo mundo entender que para ganhar caneco tem que suar sangue, o Inter é postulante, sim. Agora, o grande time do futebol brasileiro, para mim, continua sendo o Palmeiras. O Inter virou uma incógnita. Então, eu prefiro esperar a bola rolar, por exemplo, sábado, para ver como vai ser a reação desses jogadores. Porque eu concordo com o Vaguinho, eu preciso ver como vai ser a reação desses jogadores. Se o Coudet tá conseguindo entrar realmente na mente dos atletas para passar essa ideia de comprometimento total. E ele mesmo também. O Coudet também. Ele também acertar nas trocas. Rever algumas convicções, mudar... Criar alternativas, ouvindo, de repente, o Lúcio Gonzalez. Ele também se tornou uma incógnita. Ouvindo o Magrão, ouvindo quem quer que seja. É, porque nos momentos decisivos, ele não foi, eu repito, ele não foi bem lá no Rio contra o Fluminense, quando tinha um homem a mais, no jogo, em alguns jogos do Brasileiro também. Enfim, esse Inter... da tal intensidade, ele sumiu nos jogos contra o Juventude, e eu quero ver como vão ser, por exemplo, não só Inter e Bahia, os outros jogos. Eu vou te dizer, falei, mas assim, eu acho que o Inter tem essa encruzilhada logo no início. Ele tem 9 pontos, onde ele vai ter que somar muito aí. E 2 são no sintético. Contra um adversário que vai ser talvez o principal rival, eu coloco junto com o Flamengo aí nessa barca. A sequência do Inter é Bahia, Palmeiras, Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, Cruzeiro e Juventude, os 6 primeiros jogos. Tem que fazer 12 pontos aí, ou 13. É isso aí, não pode ficar para trás. Eu acho que o título fica de novo entre Flamengo e Palmeiras. Dupla Grenal briga por Libertadores. Não tenho esperança. Faz isso comigo, não mãe. Não tenho esperança. E lá embaixo, Juventude, sim, Lucianinho, briga para não cair. Vitória da Bahia briga para não cair. Ah, foi campeão baiano em cima do Bahia, sim, mas é outra briga história. Não cair. Né? E aí tem mais um outro, Cuiabá. Os times que vieram da segundona, eles são, né, diretamente candidatos ao rebaixamento. Infelizmente, eu não vejo a dupla Grenal de novo. Sabe qual é o time que eu tenho mais curiosidade para ver qual é o parangolé dele? Galo? Não, o Fortaleza. Fortaleza ou perdeu. Tá uma mini crise aí agora, né? Mas também perdeu nos pênaltis. Eu queria ver que o Fortaleza, ele não deveria perder pro Ceará o status hoje do Fortaleza, mas é clássico, tudo bem. Mas esse ciclo do Fortaleza, ele chegou num momento em que o Fortaleza tem que se definir. E eu não sei se ele consegue ainda continuar tão virtuoso. Eu tô curioso para ver a reação do Daqui a pouco Fortaleza. Pode ser um fim de ciclo no Fortaleza. É a dúvida. O próprio Fluminense também. O Fluminense também. O Libertadores. Não acho que seja candidato ao título. Vocês acham que pode pintar alguma coisa parecida com o Botafogo do ano passado? Porque, assim, no show dos esportes, uma semana antes de começar o Brasileiro de 2023, ninguém apontou o Botafogo aqui como favorito, apontou, né? Não. Ou como postulante, pelo menos, como foi até as últimas rodadas, apontou, né? Então, eu não sei, eu acho que não... Corinthians, sei. E o Botafogo, e o Botafogo ainda do ano passado, o Botafogo, a gente talvez tenha tido uma ideia errada do Botafogo, da perda de rendimento do Botafogo. Todo mundo, não tinha gás, o Botafogo se entregou. Não, o Botafogo só se entregou depois de uma lambança, de uma crise que teve com a saída do treinador, que foi para a Arábia, e a diretoria resolveu da pior maneira possível, porque o Botafogo ainda era líder, ainda tinha lenha para queimar, e foi até o jogo do Grêmio. Colocou Lúcio Flávio. E aí botou Lúcio Flávio, o Caçapa chegou, continuou ganhou bem. As quatro, ganhou as quatro, trouxe outro português, o Bruno Lage. Bruno Lage, que acabou não aguentando no meio. Tem uma Lage. No meio do campeonato, quem ele disse assim: eu vou embora. Contra o Flamengo. Porque eu já sei, eu já tô entendendo você. Teve um jogo contra o Goiás. Se eu ganhar é porque o Castro fez o trabalho. E se eu não bato, fez uma crise. Não no foi meio ele que botou negócio. O cargo à disposição no depois primeiro do primeiro jogo. Foi. Me lembrou o Procópio aqui no Grêmio uma vez. O Procópio Cardoso fez um treino e a massa, a torcida que tava no treino, não gostou do treino. E deu um muxoxo, uma vaiadinha ali.
Cara, o Procópio, pediu demissão, aí dirigiu dois jogos. Como é que foi a história? Ele foi no torcedor no treino, botou pressão e... O torcedor no treino... Por isso que a minha tese é a seguinte... Fecha tudo. O treino fechado, ele serve para blindar incompetências também. O Zé, eu fui... Sempre que o Procópio saiu e não fez falta nenhuma pro Grêmio, né? O Zé fez eu voltar a 1994, Zé, pode ser que ele treinou o Inter? Isso, foi. 94, o Claudião entra no lugar dele. Eu fui num jogo foi que nós perdemos... Não, que comeu sorvete do outro... Foi o Pedro Rocha. Pedro Rocha. Eu fui num jogo... quem é que é o culpado daquele negócio, né? Tu, né? Não, porque o Pedro Rocha comeu sorvete achei que era do Grêmio. Tu, né? Não, o culpado hoje nos patrocina. Rodrigo Bruscato? É, o Rodrigo Bruscato era fez produtor a e fez a matéria. Da Band, foi na época. Jornalista, ele era na Band? Era na Band, foi na Band. Mas o cara era o Rodrigo Bruscato. E flagrou ele comendo um sorvetinho do Grêmio. Acho que era tricolor. Lá em Tramandaí. Tramandaí? No estádio, no módulo esportivo em Tramandaí. Já jogasse lá, né? Já fiz alguns gols lá. Tem uma placa lá pra ti? Não, placa não tem. O Zé fez eu voltar em 1994, então, porque eu então, torcedor... Eu tinha 14, 15 anos, Zé. Torcedor de quem? Do Inter. Ah, tá. Ah, sim. E Inter e Paraná no Beira-Rio. Paraná veio aqui, tocou 2-0 no Inter. Aí nós cantávamos na arquibancada. E sou colorado, tô cansado de sofrer. Fora Procópio! Foi. Aí o Claudião assume e ganha o chão. No time. O Leto chegou em Porto Alegre. Que fasezinha também, hein, Rafael Colli? Ponto o Leto direita. Chegou em Porto Alegre. Pô, era o carrossel caipira. Era Leto, Valber, Rivaldo, não sei mais quem. Isso. O Inter contratou o pior de todos. Conseguiu contratar não, o pior de todos. Aí chegou aqui. O Inter contratou os. Não, pior não, porque tinha eles não eram ruins. Não, dos homens de frente era. O problema é que o carrossel caipira, cujo empresário era Jorge Machado, que tá nos ouvindo agora. Tá lá em São Caetano. É. Pô, Machadão. Tu trouxesse pro futebol gaúcho, tinha Leto, Valber, que brigou com o Dinho. Sim, jogou no Leto, Inter depois. Leto, Valber, Admilson, lateral jogou esquerdo. No Inter. E o quarto era um chamado Rivaldo. Rivaldo. Foi o único que o Machado não trouxe pro Rio Grande do Sul. Exatamente. Aí o Leto chegou em Porto Alegre com a linha e disse assim, não, o objetivo agora é me destacar aqui e voltar para um clube grande. Eu queria matar o Leto. Como tem cara que faz isso aí, né? Engrenar o Leto. E o time grande candidato a cair é o Cruzeiro. É, será? Mais uma não vez, é né? Eu acho que vai sofrer de novo o Cruzeiro. E o Vasco, não? Também. Também. O Vasco, sempre, eu acho que sempre. O Vasco tem aquela raça e tal, briga ali, acho que é mais complicado. Eu vou dizer uma coisa, eu sei que não vai o Cruzeiro, mais. Pelo que eu vi ontem... O Botafogo tinha que estar nessa vibe aí, só por causa do texto. É por tudo que fez o ano passado também, né? Pô, o Botafogo aliás, protagonizou pro seu torcedor aliás, ano passado. A Leila deu uma chinelada. A Leila, aqui, ó. Se o Botafogo tem que cair por causa do Textor nessa visão do Lucianinho, eu até não discuto. Pra mim, a Leila continua sendo merecidamente. Tem que ser campeã. E ela tá bem, né? Como cara, ela tá bem ela é maravilhosa. Nas colocações de dela. E ela tem fãs na imprensa, né? Com eu, aliás, um grande dela. Abraço. Eu. Sim, sim, Marcelinho. Eu conheci agora rapidamente, não vi. Não. Conheci de duas ou três conversas agora na seleção brasileira. Ela, a descontração, ela entrou no trote dos jogadores. A Leila cantou, subiu na cadeira para cantar para os jogadores da seleção brasileira. Cara, ela é uma pessoa completamente diferente de tudo que a gente já viu. Primeiro que a gente nunca viu uma mulher ser presidente de um clube... Tá com um bom saldo bancário, mas é fácil. Mas tem também. Muito rico chato, tem muito rico mala. Tem. Eu lembro da Marlene Matheus, né, que foi presidente do Corinthians. É, mas ali era um casuísmo. É. Né? Ah, teve a Patrícia Morim também. Patrícia Morim no Flamengo. Mas não foi bem no Flamengo, né? Mas a Leila é a primeira que realmente vence muito, né? É. Patrícia é quem contrata Ronaldinho Gaúcho. Contrata né? Ronaldinho, do lado do Ronaldinho na apresentação. Agora eu sou Mengão. A Leila não gostava de futebol, não se ligava em futebol. Ela estava contando a história dela. Ela era casada, o marido dela palmeirense. E ela começou a se interessar por causa do marido. E daqui a pouco ela se vê envolvida no negócio. E ela disse, hoje eu sou a torcedora. Meu marido, eu entendo mais de futebol. E o meu marido é um coadjuvante de palmeirense em casa. Sabe, ela é uma pessoa muito... Ela comprou briga com a Mancha Verde, gente. E dizendo assim, o que essa torcida traz de bom? Quantos títulos a torcida ganhou pro Palmeiras? Quantos gols ela fez? Isso aí, olha, antigamente o que é que se dizia? Tem que ser macho para fazer isso. Não, tem que ser competente. Tem que ser competente. Tem que ser competente. Comprou tem a briga do reconhecimento facial também lá no Allianz Parque, né? Aquela acabou com o cambista no Allianz Parque. Não, e aquela com o Corinthians.
que ela chegou e disse, não, se me disserem que o Corinthians trouxerem o contrato do Coelho, porque começaram a dizer que o Corinthians ganhava mais do que o Palmeiras na camisa. E na camisa está a Crefisa, que é a empresa dela. Ela disse, a hora que trouxerem o contrato do Corinthians aqui, isso é uma falácia. Na hora que trouxerem o contrato do Corinthians, eu banco o contrato do Corinthians. Nunca levaram. Bom, gente, último minuto, vamos aos agradecimentos, Keck, obrigado aí. Eu que agradeço, agora vamos para uma Libertadores buscar lá os 3 pontos perdidos na Bolívia e torcedor que puder comparecer, compareça, porque amanhã vai ser muito importante. Vem com vaga, valeu, Vaguinha. Valeu, Lucianinho, que seja uma semana de retomada para nós, torcedores do Internacional. Barãozinho, meia-noite, ninguém é de ninguém. É isso aí, com convidados especiais e legal a live hoje com bastante gente participando. Desde quarta a gente começou a fazer, hoje foi o recorde de público. Muito legal, e participar, estar nessa turma, com essa turma debatendo aqui no Gaúcho Sports Bar, é sempre bom demais. É gol, valeu. Valeu, Lucianinho. Vamos lá, 100% da dupla neste meio de semana. Zé Alberto. Sou eu, quando precisar. Um abraço. Quando precisar de recorde, fala comigo. Valeu. Obrigado à produção da Isabelle conosco aqui, o Matheus lá no estúdio. E vem chegando Viviana Fronza com o Estúdio Gaúcha. E agradecer a você que esteve conosco aqui. O Show dos Esportes volta na quinta-feira, porque amanhã tem futebol da Gaúcha, quarta também. A gente volta na quinta. Abraço gigante. Tchau.